Tiago capítulo 1, versículo 12. Amado ou amada do Senhor, coisa maravilhosa é quando nós despertamos para entender que nós não podemos fazer nada sozinhos. Quero dizer a você, quem sabe hoje você se encontra muito cansado. Cansado, esgotado. E você nem tá mais pensando em desistir. Você já desistiu faz tempo. Quem sabe você tá tentando fazer sozinho. Você tá tentando avançar sozinho. Você quer lutar sozinho. Você quer vencer sozinho. Aleluia. Eu comecei cantando aqui essa canção porque algumas vezes na minha vida, e você na sua também, eu, você, nós queremos avançar sozinhos. Aí talvez você diga, não, de forma alguma, eu tô com Deus, eu sou de Deus, eu nasci na igreja, eu sou evangélico, eu sou cristão, eu sou católico, eu tenho minha religião. Eu nunca quero fazer nada sem Deus. Mas eu falo isso sozinho quando nós queremos fazer as coisas do nosso jeito. Quando nós achamos que nós vamos resolver da nossa maneira. Quando a gente entra na guerra achando que a gente vai vencer porque nós somos fortes. Achando que a gente vai continuar porque existe uma força em nós que é nossa. Aleluia. Quando a gente insiste em só se alegrar no sentimento de estar no controle de tudo. E aí a gente vai caminhando, percebendo que a gente não tem o controle de nada. E isso vai entristecendo o nosso coração. Não é verdade? Quando você perde o controle, você fica triste. Quando as crianças crescem e começam agora a tomar aí as suas próprias decisões, a viver as suas vidas, e você sente que você perdeu o controle dos seus filhos, você não fica triste? Tô dando um exemplo aqui, que eu sei que tem muita mãe me assistindo. Lá no seu ambiente de trabalho, quando você tinha rédea de uma coisa, de outra, e agora você percebeu que você não tem a rédea mais de nada. Sobre aquela enfermidade, você se tratava, você fazia um procedimento com a medicação X, a outra, você sentia que você estava sob o controle, mas agora essa doença avançou e você sentiu que você perdeu o controle dela. Aleluia. Como é bom quando o crente ele aprende. Eu acredito que esse é o segredo da nossa vitória e de manter a alegria aqui na terra. É quando o crente aprende a confiar no Senhor. E aí, amado, por mais que as coisas apertem, nós não desistimos. Nós vamos perseverando até o fim. Eu quero dizer a você, minha amada, meu amado, que você persevere. Essa palavra tem tocado muito no meu coração nesses últimos dias. E eu trago ela aqui num momento muito intenso para mim. Momento intenso porque os irmãos, talvez você entrou nessa live e diga, quem é essa? Eu não conheço, eu não sei quem ela é. Mas eu sei que a maioria que está aqui já sabe quem eu sou, me conhece. Sabe das nossas lutas, que não são minhas, somente são nossas. E nesse momento delicado eu falo porque estamos em reta final já de campanha, chegando até o dia 2 e os irmãos veem aí a nossa luta, acompanham de perto, o mais perto possível, mas não tão de perto ao ponto de sentir um pouquinho de tudo que a gente sente. Algumas coisas que nós não podemos trazer à tona. Que nós não podemos revelar. As nossas lutas são assim. Tem coisas que é só a gente, eu e Deus. Deus e eu, você e Deus, Deus e você, não é assim?
E é um momento de cansaço emocional muito grande, de cansaço físico muito grande também. O esgotamento, ele é notório até no semblante, né? Alguns dias aqui que eu não consigo dormir bem, aí eu vejo aqui as perguntas. O que é que tá acontecendo? Eu não tô dormindo, irmão. Mas aí o Senhor fica dizendo assim: persevere. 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 Você está perseverando? Você tem perseverado. A Bíblia me diz: feliz é o homem que persevera na provação. Durante essa semana, hoje nós já estamos na quarta-feira, e eu já entrei no horário bem avançado hoje, contando com a compreensão de todos os santos. Mas eu deixo essa palavra aqui para o teu coração. Desde o início da semana, nós já aprendemos aqui que Deus, ele usa todas essas lutas para chamar a nossa atenção, porque ele quer nos despertar para algo ainda maior. É isso mesmo. Deus permite isso na tua vida aí, porque ele quer te despertar para algo ainda maior, para algo grande que você nem percebeu ainda e muito menos você imagina. Dois, Deus pode usar os problemas para provar você. Deus, ele permite as situações para você revelar quem você é. Se você é fiel ou se você não é fiel, se você reclama ou se você agradece, se você questiona, como diz aquela canção, ou se você adora. E a terceira coisa, o terceiro ponto que nós aprendemos com essa palavra sobre perseverar na provação é que Deus, ele usa as circunstâncias, as dificuldades para nos corrigir. Meu amado, minha amada do Senhor Jesus, um problema, uma dor, eles nos trazem muitas lições e tem algumas lições que nós aprendemos apenas somente através da dor e do fracasso. Eu tenho duas filhas e as minhas duas filhas são completamente diferentes uma da outra. Eu cresci levando algumas palmadas e eu agradeço muito. Eu acho que eu também não era uma pecinha muito boa de lidar, não, quando eu era criança. Eu acho que eu era um pouquinho desafiadora, para não dizer rebelde. Eu cresci levando algumas palmadas, sim. E hoje, de coração, digo: pai, obrigada, que se eu não tivesse levado aquelas palmadas, eu era uma peste. Agradeço a minha mãe também. Mas quando eu resolvi ter filhos, eu me lembro que tinha algumas pessoas que diziam assim: ah, eu não acredito nesse negócio da palmada. Porque os meus filhos eu criei sem dar palmadas. Que maravilha! Só que tem pessoas que precisam entender que cada criança é diferente. Eu tenho duas filhas e eu percebi isso. Eu percebi porque alguns pais dizem que dão umas palmadinhas e outros pais dizem que não dão. Não é porque você tem uma educação, você é o profissional da educação infantil, não. É por conta da índole da criança, do gênio da criança mesmo. Cada criança, uma é diferente da outra. E eu tenho dois exemplos dentro de casa. Clarinha, eu precisei dar umas palmadas. E Alice, eu nunca precisei. Ué, eu mudei? Elas são de barrigas diferentes? Eu sou uma pessoa diferente na criação de Clara e na criação de Alice? Não. Mas eu percebi que Clara só entendia, meu irmão, quando eu pegava o chinelo, ela corria e fazia as coisas. Alice, se eu olho assim para ela, eu digo: filha, Alice, Alice, meu Deus. Alice resolve na hora a situação e nunca precisou apanhar. Nunca. Por que que eu estou contando aqui esse exemplo para você? Primeiro, para você, pai e mãe, não se orgulhar, né? Não era esse o real objetivo, mas eu estive conversando com algumas pessoas nesses últimos dias e, graças a Deus, eu tive essas duas oportunidades dentro de casa de perceber
que nós precisamos lutar, sim, para dar o melhor ensinamento aos nossos filhos, mas que cada criança é diferente. Eu posso ter 10 filhos, eles não são iguais. A metodologia não é igual. Então, se você, seu filho obedece só no olhar, glória a Deus. Mas tem uns que precisam levar palmada. E Deus é exatamente assim com a gente. Todo dia eu mergulho nessa palavra para eu não precisar ficar levando palmada de Jesus. Porque algumas vezes eu não vou conseguir compreender o que ele está falando e ele vai precisar me colocar de castigo. Você está entendendo que algumas vezes, algumas lições nós só aprendemos através da dor. E o Senhor, ele permite para que a gente venha a entender o porquê. Ele não queria que nós fizéssemos aquilo. A gente, quando o nosso filho é pequeno, ensina ele: meu filho, ali é fogo, aquilo ali queima. Ali é a tomada, aquilo ali dá um choque, você pode morrer, não toca lá. Mas a criança, tem algumas, né, que elas vão lá e querem sentir realmente se é aquilo que o pai está falando, por inocência. Por mais que a mãe e o pai tenham cuidado, vai lá, coloca o dedo na tomada. E ela só vai aprender 100%. Algumas crianças só vão aprender, algumas simplesmente acreditam e obedecem à mãe. Mas outras querem ir até a tomada, sentir o choque para entender que nunca mais elas devem estar lá perto da tomada. Deus está falando com você. Algumas pessoas precisarão levar um choque para entender. Algumas pessoas precisarão ir até o fogão, queimar a mão no fogo para entender que fogo queima. Você está entendendo o que Deus está falando com você? O filho pródigo, ele preferiu ir até o mundo e gastar tudo que ele tinha para entender que essa porcaria desse mundo não presta para nada. Porque ele achava que o pai queria privar ele dos prazeres desse mundo. Ele achava que ali era um lugar monótono, era um lugar sem graça, era um lugar que ele não deveria estar. Ele era aventureiro, ele queria sair pelo mundo afora, ele queria conhecer o prazer das festas, das comidas diferenciadas, das mulheres. Aí o pai disse: então vá, meu filho, tome tudo que é seu. E o filho pródigo foi. Mas a Bíblia me conta o fim dele. Ele precisou levar um choque. Ele precisou queimar a mão no fogão. Ele precisou ir até os porcos, cuidar daqueles animais e desejar comer aquela comida suja que os porcos comiam. Aleluia. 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 A Bíblia me conta sobre o outro filho que ficou em casa. O outro filho que era um ser humano como o filho pródigo. Mas que entendeu, aleluia, entendeu que o melhor lugar para se estar era perto do pai. Que por mais que ali parecesse algo monótono, rotineiro, ele sabia que ali era um lugar seguro, era um lugar onde tinha amor, era um lugar onde tinha comida boa, era um lugar que tinha proteção, era um lugar que tinha vestimenta boa, era um lugar que tinha honra. Aleluia. Aí veja, o Senhor, ele coloca a Bíblia como limites, as sagradas escrituras e suas regras, a sua doutrina bíblica, como muro de proteção ao nosso redor. Eu gosto muito de usar essa expressão, muro de proteção. Deus diz: Clarissa, não vai por aqui. Minha filha, não vai por aqui. Meu filho, não vai por aqui. Mas se eu quiser ir, aí o Senhor vai nos permitir momentos de dor para nos corrigir. E algumas vezes a gente só aprende o valor de algo assim quando nós perdemos. O filho pródigo perdeu, de certa forma, a confiança do seu pai, dos trabalhadores do seu pai, da sua família, do seu irmão. O filho pródigo perdeu os bens que ele tinha, a sua herança. Quanta coisa ele perdeu.
Quem sabe você escolheu seguir um caminho e você perdeu. Mas essa palavra chega nessa manhã para que você reconheça. Reconheça que a correção do Senhor, ela é agradável. Ela é boa. Ela é de paz. Ela é para o nosso bem. Aleluia. O salmista diz lá no Salmo 119, versos 71 e 72. Veja que coisa linda. Foi bom ter sido afligido ou castigado. Sabe o que o salmista quis dizer aqui? Eu vou repetir a você. O castigo foi bom, com as minhas palavras. O castigo que eu recebi foi bom para que eu aprendesse os teus estatutos. Quer conferir na tua Bíblia? Salmo 119, verso número 71. Foi-me bom ter sido afligido para que aprendesse os teus estatutos, para que eu entendesse. É como um filho chegar para uma mãe, né? Agora isso só acontece depois de velho, depois que a gente tem menino. Aí a gente diz, né? Mãe, obrigada pelos castigos. Obrigada, como eu disse no início dessa mensagem. Como eu disse ao meu pai, pai, obrigada, pai, pelo castigo quando eu era criança. Muito obrigada. Foi bom para que eu aprendesse os caminhos corretos. Talvez na sua Bíblia tenha assim, foi-me bom ter sido afligido para que eu aprendesse as tuas veredas. Os teus estatutos, as tuas escrituras, os teus caminhos, é tudo a mesma coisa para que eu aprendesse a caminhar pelo caminho correto. Então, minha amada, meu amado, se hoje você está nesse lugar de provação, se hoje você está nesse lugar onde você nunca quis estar, entenda que é Deus que te colocou aí, por amor e por propósitos. Porque Deus, ele tem responsabilidade com você. Quando eu coloco um filho meu, uma filha minha, num local de correção, quando eu tomo atitudes para corrigi-lo, é porque eu tenho responsabilidade com ela. Você está entendendo que Deus tem responsabilidade com você? Em te corrigir? Você está entendendo que ele traçou propósitos, projetos para você e ele não pode te deixar caminhar de qualquer jeito? Você está entendendo que Deus está te dando alguns ajustes nessa história toda aí? Você está entendendo que Deus está te apertando aí para um lado, para o outro? É para te moldar, para que você chegue no ponto que ele quer que você chegue? Então agradece. Porque talvez hoje doa e você não consiga dizer isso. Mas se você não disser isso hoje, um dia você vai dizer, Senhor, foi bom. Foi bom ter passado por tudo aquilo para que eu aprendesse os teus estatutos. Para que eu entendesse, Senhor Deus, o que o Senhor tem para mim, para que eu não viesse a parar na minha caminhada. Obrigada, Jesus. Foi bom. Foi bom. Portanto, amados irmãos, só nos resta agradecer. E eu quero orar com você agora. Chegamos ao momento da oração. O momento em que nós vamos falar com Deus. Feliz é o homem que persevera na provação, em meio aos apertos, em meio às dores, em meio aos castigos de Deus. Castigo é amor. Quando nós mergulhamos nessa palavra, nós começamos a ter um entendimento diferenciado do conceito sobre amor e amar. Nosso conceito sobre amor e sobre amar é completamente deturpado. Mas o Senhor, ele vai nos aperfeiçoando, vai nos corrigindo. Hoje nós vemos em parte quem é o amor, o que é o amor e como é o amor de Deus. Mas um dia nós veremos este amor face a face, assim como ele é. Hoje nós temos a Bíblia disponível para nós aprendermos mais sobre o amor de Deus. Mas um dia o próprio amor há de falar conosco.
há de olhar nos nossos olhos, de nos abraçar, e nós o veremos assim como Ele é. Enquanto esse dia não chega, o dia em que todos nós estaremos juntos na glória, aqui na terra nós vamos meditando nessa palavra e aprendendo um pouco mais sobre o amor do nosso Deus. Através das lutas Ele chama a nossa atenção, Ele nos prova e Ele nos corrige.